Aí, ó. Tá vendo? Aí, ó. 5 minutinhos ainda arrumou um saco de milho aí. É pra comer como esse milho aí? Assado na fogueira? É? Fala, rapaz. Liga aí, ó, pessoal, como é que vai fazer. Na panela. Na panela. Cozinhado. É melhor na fogueira, rapaz. Não, Fogueira do São João. Nós vamos fumar Aí, fogueira e ó as feras aí, ó. frita, né? Olha as feras ali, ó. Já detonaram um pé, Bahia, nesse instante, ó. Olha. É? Já pegaram um peba. Ah, o mesmo é essa aqui, ó.